Primeira vez que eu pego o micro-ondas aqui pra consertar, que é só o fusível. Vocês acreditam nisso? Só o fusível, olha aí, ó. Sério? Muito sério, papai. Olha só. Já tá funcionando direitinho. Era só o fusível mesmo. Olha aí. Tá zerado, papai. Meu amigo Stefan não vai pagar nada. Mas se quiser trazer um tapiocão daquele de 30 pau lá do Parque 10, seja bem-vindo, não é verdade? É verdade. Então, tá aí meu amigo Stefan. Já pode vir buscar. Voltaremos com notícias. Tchau, tchau.